E aí, rapaziada, salve, salve aí, bem-vindos a mais um vídeo. Olha que vista, hein? Rolezão noturno hoje, hein? Estamos hoje a caminho do Porto de Nagoya, velho. Estamos em Aitken, encontrinho lá. É, meio que despedida aí do parceiro Greg aí, que tá indo embora domingo já, vai voltar pro Brasil, né? Vamos ver o que vai rolar. Parece que já tem uma galera lá, vamos que vamos. Vou explicar pra vocês, quem assistiu os vídeos anteriores aí tá ligado já, mas... Projeto 86 tá aqui no guincho. O carro tava aqui no Fabiano, que é em Haiti, né? E aí eu vim buscar o carro e de quebra já aproveitei pra fazer esse rolê aqui com a rapaziada. Por isso que o carro tá no guincho. Aí vamos colar lá só pra ver como é que tá a muvuca. Se tiver necessidade de descer o carro, a gente desce, mas se não, vai ficar assim mesmo porque eu tô longe de casa, velho. Mas vamos que vamos. Caralho, brotamos no rolê, velho. O bagulho tá meio sinistro aqui, velho. Meio cabreiro. O negócio tá pocando, viu? Salve, salve! Boa! Bom, beleza? Salve, beleza? Olha isso, velho. Pintel, velho. Filho, você hora tá na rua? Filho, tô na virou da rua já, velho. Tem que tá em casa, filho. Salve, salve, rapaziada. Mora na área. Tamo aqui aonde? Tamo aqui no México. México, novo México. Bem-vindos. Ó, só isso aqui? Ah? Só isso aqui valeu o like, hein, velho? É nada, velho. É nada. Cadê? O Greg chegou já ou tá chegando? De Hammer? É. Ah, então ele já chegou já. Ah, já. Então... Ó, rapaziada. Olha o Juan aí, velho. Se eu soubesse que eu ia te encontrar, eu trazia um volante. É nada. Ó, rapaziada aí. Aí, Igor. Aí, Igor. Ô, viado. Ô, viado. E aí? Caralho, rapaziada, tá em peso aí hoje. E aí? Bom? Bom? E aí, galera? Olha aí, ó. E aí, o rolê tá pocando hoje, hein? Tá, hein, mano? Caramba, o negócio tá... Você chegou atrasado. Pô, a roda tá caindo, velho. Não, é assim mesmo, Zé. É assim mesmo. Caralho, tá lotado o bagulho, hein, gente? Real, o rapaziada falou que disse que nunca viu um rolê assim. Esse pico aqui desse jeito aqui. É um evento mesmo, de fato. Caralho, é o Brasil, pai, é o Brasil. E se liga, nós vai se enfiando, né, de caminhão mesmo. O 86 tá aqui, viu? Representando. Cadê o Max? Max foi embora, velho. É nada, que ele foi embora. Ele vai trampar amanhã. Eu também. Mano. Ah, mas... Virado, né, Max? Pô, tá quarzinho aí, né? É lógico, né, Julião? Nossa, seu calor e a porra, viado. Ô, viado, eu que ia fazer isso. Desgraçado. Ô, o que que é aqui? É o Brasil? É, né? O Brasil, Brasil, velho. Brasil? Não aqui no Japão, não. Você é louco ali, velho, ali. Moto passando, corte de giro. Caralho, que doideira. Vem um caminhão agora aí. Meu caminhão. Filma essa porra, velho. Filma esse aqui, velho. Se liga, velho. Caralho, isso aqui quer causar, pai. Caralho, velho, o esquema é colar de Scania, filho, no rolê já, filhote. Scania buzinando. É, buzinando ainda. Ó, a pistela já tá embicando ali mesmo, ó. Mano, que doideira isso aqui, velho. Vamos moer hoje, pai. É. É.
tio, dá um corte aí. Esperar esquentar um pouquinho e nós corta. Ah, tá bom, obrigado. Deu ruim, pai? Deu ruim, velho. Ô, Pitel, mostra a polícia lá, Pitel. Vamos lá, vai, só o Ram chegar aqui. Olha o tanto de homem, velho. Isso aí é sacanagem, velho. Olha o tanto de homem que tem ali, velho. Lá ele, gente. Ó, e quem que tá aqui atrás aqui, ó? Vai dar ruim isso aí, pai? Documento arimaço? Deixa eu colocar o cinto, né? Eita porra! Ó, tancou geral, pai, ô! Vocês molharam o rolê, velho. É, essa é culpa do Ram, velho. Essa é culpa do Ram? O Ram aparece no Porto, velho. Ô, no México? É? O cara aparece... Caralho! E olha só os amiguinhos do Igor! Olha os hombres aí, ó. Os hombres. Os hombres. Esse é louco, velho. Esse é pé frio demais. Só pé frio. Olha só, hein. Pero que posso pensar? É isso que deu ruim, hein. Eu sou que deu ruim. Tá falando baixinho, velho. Segredo. Eu acho que ele tá manso hoje. Os caras já entraram no marzinho condicionado. É, você sabe como é. Acho que é a moto. Ei, meio de enquadro, caralho, não é enquadro não. Tirando foto aí, ó. Pô, pode tirar a foto. Pô, faz a boa aí, tirou uma fotinha. Tira uma fotinha, parceiro. Esse aqui é bravo. É bravo? É bravo. Toda vez que eu encontro ele, eu paro. É, não é? É, vocês vão vazar. E aí, vamos? Acho que vai vazar não. Beleza? Não faz mais pra ele nada não, né? Bagunça com a armada aí, eu falei, eu vou puxar lá. Olha o dublê do Ram aqui, gente. Olha o meu dublê. Meu dublê tá papiando ali. Aí, rapaziada, juntamos dois Ram agora, pai. Vamos arrumar o cabelo. Chega aí, ó. Os dois. Faz a pose. Vai, Ram. Agora eu assugo ele, ó. Chico, não tinha, né? Arigatou. Lógico, bora. Ela vinha até de caminhão aqui. Meu Deus do céu. Buzininha, para lá, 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 lá. A criança tá tocando terror lá. Cara. Cara. Você é louco, velho. Isso é maquininha, aqui. Maquininha. Mas qual delas? Lá do fundo, lá do fundão. Mas cabe? Agora eu vou engatado, agora eu vou levar tudo. Você é louco. Ah, tipo assim, diferenciado, né? Você nunca viu. Não! Na hora que eu vi você passando, eu falei, não, velho, não acredito. Não, eu queria entrar engatado, só que não te falaram que não tinha como manobrar. Ah. Então eu falei, vai só no cavalinho. Aí agora eu engatei. Você é louco, velho. Vai lá, porra, pode ir. É isso. Olha, eu sou rapaziada quase de caminhão no rolê. Nossa, o bagulho é bonito, hein, velho. Puta que pariu. Uma grafiteira da hora, né, cara? É dele esse daí? Acho que é da firma. Da firma? Rapaz, olha isso, meu Deus do céu. Ô Igor, você trouxe o Brasil pra cá? Eu não, o Greg. O Greg, olha, acelero, meu Deus do céu. É Brasil isso, cara, não é do Japão, cara. Os caras meteram o som, filho, combina lá. Olha lá, eita porra. Eita, festa. Olha lá, tá focando. Caralho, balada? Olha os homens. Vai embora, Greg. Vai embora.
Chegou um zombie. Corre! Polícia! Ó. Oi? Essa tá falhada. Essa tá falhada. Sim. E deu pau no bagulho? Deu pau na sirene. Vou mandar ele pagar. Vai lá, resolve isso aí. Vou resolver essa porra aí. Resolve essa viatura aí, rapaz. Ô, aqui dá merda. Aqui dá merda. É Brasil aqui, viado. É Brasil. Oi? É Brasil aqui. Aqui dá merda. Você é louco, velho. Aqui a merda pega preço. Aí, os caras tá aí, ó. Ô, você arrastou a polícia. Tá aí, ó. Segue nós, pai. Rapaziada, hoje tá animado, hein? Negócio tá como hoje aí, hein? Ah, parou o rolê, ó. E olha o que, segue nós. Ei, tô ali. Não, leva pro outro fim agora. Lá. Xinga. Rapaziada. E será que ele dá um cortezinho pra você aí? Ah, esse aí corta, ele tá cortando sem pedir. Pede pra cortar um cortezinho. Ele não pediu um corte, ó. Sem pedir. Dá um corte. Calma, pai. Ei, rodou. Ah! Quer ver? Ô, cortinho de giro, pra nós. Deixa eu descer aqui pra agitar o Greg pra ele andar. Cadê ele? Quando que é? No sanhão. Ele tá ali? É. Olha aí no sanhão lá. Bora! Descarregando o carro, a polícia já chega. Que foda. Mano, velho. Vou deixar nós dar um rolê enquanto vai. Porra, velho. Olha o Rotão na área, hein? Tá pocando, hein? É ele, velho. É o Rotão. Olha o Greg aprontando ali, gente. Olha lá. Pô, queria dar uma voltinha, cara. Ô, o bagulho hoje foi louco, hein? Hã? Que rolê louco, mano. Doideira. Que é só no store, né? Tem muita gente. Então, o Greg foi? Tipo assim, na verdade. Ó o Greg, ó. É o Greg. Bora lá ver o pau torando lá. Se liga no rolê, rapaziada. No Japão. Saveirinho, G4. Olha ele aí. André não quis me vender essa Saveiro, viu, gente? Foi quase. Que doideira, hein, velho, isso aqui. Da hora. E o negócio tá lotado, viado. O André veio, é. Bagulho bom. Caraca.
atrasado, olha lá. Ó, oh, mistério causando, mistério causando. Estourou a turbina. Meu pipa. Aí, rapaziada, rolando a live aí na Twitch, ó. Rapaziada que tá acompanhando aí ao vivo. Só brotar. Quantos? 2.000 pessoas. Daquele jeito, velho. Daquele jeito. Tamo aí na pica. E aí, cachorro? Beleza? Beleza? Do nada, você viu lá ele? Caralho, lá ele. Pô, o negócio tá meio parado aí. Eu acho que nós vai ter que pôr pra pocar, hein? Vamos pôr pra pocar, hein, velho. Cadê o homem? Já se perdeu, já se perdeu. Aí lá, ó. O nosso tá. Ué? Ô, homem. Tá como? Isso é Brasil, Japão, é Miami, é o quê? Queria animar demais brotar no. Pode falar aí no vídeo? Fala aí, pai, qualquer coisa eu corto. Na montanha, entendeu? Montanha, montanha. Mas caralho, uma hora pra ir, mano. Mais uma pra voltar. Bora o couro com coça lá. Rapaziada, então é isso aí, mano. Vou encerrar o vlogzão bravo. Apresentado aí a cena. A cena obscura aí do Japão. Uma localidade, uma localização, pô, caralho, velho. Agora aqui tá mó paz, né, mano? O bagulho foi duro. Agora aqui tá mó paz, tranquilidade, deixaram nós à vontade. É, a gente deu um toque lá, deu um salve lá nele. Deu um salve no homem, não na real, rapaziada, porque isso aqui é próprio pra isso, entendeu? Na verdade, esse ponto aqui foi feito pra isso. Exatamente. É, rapaziada, agora sim, finalizando o vídeo aí, ó. Já que o dia amanhecendo, deve ser umas 4 e pouco já agora. E é isso, velho. O rolê foi monstro. Só agradecer a todo mundo aí. Não vou nem mostrar a minha cara, só o pó. Voltando agora. Dormi um pouquinho, que tem outro rolê já hoje. E é isso, velho. A produção tá mil aqui, gravando pra rapaziada. Então fortalece no like aí, deixa um comentário pra nós. Continue acompanhando aí que os conteúdos aí estão intensos aí, velho. Tamo junto. É nóis. E até o próximo vídeo. Perfect.